Sasha. Estava, mas estávamos a acabar de passar no mesmo fundo. E nós nem sequer estamos a falar. Era atrás o Almado. Estás em casa de quem? Está bem, está bem. Vou mandar-vos um abraço. Vou-vos dar um abraço. Ah, não. Tenho que ter um bocado de juízo. Dá, mas tenho muito gosto. Vá, um abraço então, até já.